fazer uma surpresa ao casaleiro. Estamos aí com o nojentinho do Américo. Ele vai ser destruído. É o vício dos burros. O que é que está a acontecer? Eu não estou a entender. Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje vamos fazer uma coisa muito random. Vamos andar de carro até nos apetecer sair e visitar uma aldeia qualquer local. Não sabemos para onde é que vamos. Estamos aqui com a Pipa, estamos aqui com o... Alumínio. Mais uma vez. E depois vamos às festas de Tires. Ah, assumiste mesmo que vamos? Estamos aí muito, cara. Não? Carinhos de choque. Massa? Bora? Yeah, massa. E vamos às festas de Tires. Dos Tires. Bang, bang, bang. Lá, tá, tá. Frase de elevador. Não sei mesmo. Não sei. Silêncio também é uma mensagem. Top. Foi a frase. Obrigado de por me salvar. Nada, mano. Top. Eu tô na minha zona! Estamos a falar da situação do Diogo que ficou sem o carro. Realmente já começa a ser grande abuso, já. Eu não sei como é que eles têm poder, ou seja, se eles têm poder de dizer que podem apreender o carro porque é um carro que já teve várias alterações ilegais, mas de momento não tem. Se isso nem é averiguado, nem é confirmado e eles podem levar assim o carro, isto é uma ditadura. Isto é uma ditadura e é um bué da grave essa merda. Mas eu acho que isso é bem ridículo. Mano, e tipo, imagina a cena, é que estavam outros polícias que passaram lá e etc e estavam a comentar a situação com ele que... Tipo, outra vez, estás aqui outra vez, tipo, o que é que se passa? E até comentaram que era perseguição, portanto. Yeah. Sem dúvida nenhuma que já começa a ser... Não é normal, pronto, não é normal. Qual é que foi a viagem mais longa que fizeste com este carro? A viagem mais longa foi provavelmente... Aquilo era uma terra... Eu estou-me a esquecer do nome, mas aquilo é uma terra que fica quase ao pé do Minho. Quase lá para cima. E foi grande problema para carregar o carro, muitas vezes. Porque eu evitava bué ir aos supercarregadores da Tesla, porque dizem que... Dizem não, é mesmo, tipo, desgasta a bateria mais rápido a utilização dos supercarregadores. E eu estava sempre, não quero carregar nos supercarregadores. E para ir para lá, tens que carregar nos supercarregadores, senão vais ter aflito para carregar o carro. Estás na merda mesmo. Não é? Fode bué as baterias, não é? Fode as baterias e quebra o acordo de garantia. Quebra o acordo de garantia? Depois vais à marca, vais ter relatório de bateria. E eles no relatório de bateria vão ver o que é que andaste a fazer com a tua bateria. Se tu andas, não é propositadamente, obviamente, mas sob a indicação que deves fazer X e estás a fazer Y, vai quebrar o acordo de garantia. Pessoal, estamos a pensar então fazer uma surpresa ao casaleiro em Leiria para jantarmos com ele. Vocês não gostam muito do casaleiro, eu sei, mas o gajo é um amigo nosso e nós queremos fazer-lhe uma surpresa. Vou-lhe ligar agora. Tu! Alô! Como é que é? Tchau! Olha, diz-me uma cena, mano. Oi! Tu o que é que vais fazer hoje? Oi, hoje vou estar em casa. Vais estar em casa? Já. Yeah. Está fixe então. Uai! É bem paneleiro fazer-lhe uma surpresa, estúpido. Mano, o que é que achas de eu ir jantar aí contigo hoje? Ok, ok. Já, yeah, que sim, bora. Mas vais aqui por algum motivo ou outro? Não, mano, vim, vou só almoçar contigo, jantar contigo, já. Yeah. Bora, já, yeah, bora, claro que sim. Estou com a Pipa, estou com o Hugo e estou com a América e com a Dasha. Já, yeah, bora, bora, bora. Então, enfim, está fixe. Alô. Olá. São quase 6 de... Ok, teste tipo o quê? Mano, eu quero comer grande carne, estás a ver? Okay. Com batatas e coisa, e comer grande carne mesmo, tipo, beber uma jola fresca bacana e depois irmos lá beber um coquetelzinho. Ok, ok, acho que já sei onde é que podemos ir então. Sessão fotográfica. Chefe ali do Pinho Doce, fã dos vídeos, muito respeitada aquela mulher. Sentira? Olá! E aí, rapaz, acabámos de parar aqui em Aveiras. Isto é só mesmo para carregar o carro, para arrancarmos rápido. Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleep is. I got a queen. Então, queres que eu fique aí? Sim. Boom! Boom. Vai, vai, bora. Já estamos aqui com o casaleiro. Estamos aí com o nojentinho do Américo. Nojento, sim. Muito clean, muito clean. Aí, a bué da louco. Não gravámos a reação dele ao carro, que ele nunca viu o carro ao vivo. Yeah. Viu agora. Ah. E agora, pois. Mas como é que tu foste ao estacionamento sem ele saber? Ah. Eu subi rápido por causa do sol bazar. E pá, depois perguntam porque é que eu dou bullying neste gajo, meu. Ganda Américo, caralho. Olha o drone, olha como ele levou. Olha, sejam bem-vindos à Lei Engraçada. Lei Ria. Claro, ok.
esplanada do jardim. Então, está bem? Está muito bom. Não estou na minha zona. Mas estamos em Leiria! Ralar! Estão para agarrar. Como é que é? Claro que sim, claro que sim. Como é que é? Ralar! Não quero mais. Guarda bem, mano. Grande abraço. Tchau, tchau. Força aí, hein? Tudo bom. Olha, fun fact. Aqui há coisa de 3, 4 semanas apareceu aqui uma fucking foca. Uma foca? Apareceu-te uma foca aqui? Estava aqui uma foca. Isso foi para o jornal, de certeza, mano. Puta, eu não sei, disseram, e não sei se é verdade ou não. Quem me disse é confiável, mas disse que apareceu aqui uma foca. Eu acho que é, tipo, como é que uma puta de uma foca é que isto? Ah, é para andar, estás a ver? Tipo, olha esses peixes, mano. Yeah, peixe gigante, puto. Onyx. É verdade. Bem, chegámos aqui ao restaurante, chama-se Café Café, vamos experimentar. Boas, tem que ser uma paz nova. Ele vai ser destruído. O Américo já está destruído. É mesmo, faz bullying o caralho, essas merdas, esse é um puto cone e tenho que ter autorização da minha mãe para mijar. Estou-te a chamar o... Estou-te a chamar o Escobar. O Escobar da Camarica. Sucesso. Arroz, um abacaxi grelhado, uma salada, arroz, um bocado de tudo. Assim de entrada, trago só um polvo recheado ou querem provar um choco frito ou um polvo panado, que é dos petiscos que mais sabe. Bem pessoal, acabámos de pedir então em um mix de carnes, para a entrada, polvo frito com... What? Eu sei que tipo que é uma cena diferente, mas a maneira como ele disse, depois vai aparecer. Ora, temos aqui um mix de carnes, em primeiro um polvo. Não. Acabámos de pedir um mix de carnes, a principal, e vamos ter como entrada polvo frito e vamos ter também polvo recheado. Aqui o casaleiro diz que o polvo recheado é do caralho. Aqui. É muito bom, yeah. É fixe. E vamos confiar, vamos confiar. Sabe a polvo. Trazia da Austrália e uma picanha cortada de forma diferente. Estão a precisar de ir na cozinha, não há carvão. Acho. Tu é que estás desempregado. Tu é que estás desempregado. Estou desempregado. Mostra-me o dinheiro da tua conta. Não tenho conta. Ah, yeah. Nem dinheiro. Cabrão. Vou mandar vir. Só que tipo leva um dia. Oh. Eu quero te entregar nas mesmas condições em que tens. Eu vou-te entregar tipo na terça. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Como vá? Vai, bota. Espera só aí um bocadinho. Antes de continuarmos com o vídeo, quero-vos dizer que o patrocinador deste vídeo é a LeonBet. Por isso, se tu quiseres apostar, tens o dobro do depósito até 500€ com o meu link a fixado nos comentários. Mais 250 rodadas grátis em slots específicas. Por isso, não pegas esta oportunidade. Tens conta ainda na Leon, cria agora uma e tens direito a estes bónus de boas-vindas. Joguem com responsabilidade, só para maiores de 18 anos. Volta para o vídeo. Agora tu mais e não sei o que. Estou bem em frente. Não sei o que é que eu sei. Estou a cheio. Vamos beber um coquetelzinho ou não? Bora. O que é que tu queres? Um zombi. Não há aqui zombi. Não há zombi. Isso é só no outro spot. Ah. Sex on the bitch. É aquilo que eu faço com a mãe do Américo. Oh! Isso aqui daqui é o meu dia, velho. Obrigado. Bem, pessoal, o que é que eu ia dizer? Pá, isto é o meu dia a dia. O que é que és que eu te diga, caralho? Que é bastante cansado. Whisky sour, se calhar, não sei quais é que são os whisky tibas. Sour? Soa bem. Eu gosto. Pode ser, whisky sour para mim. Como é que é? Não, mas tu é que és um merdas, eu não sou um merdas. Mas acabaste de dizer que eras o melhor a ser um merdas, meu. Sim. Sim. Como tu. Então, mas estamos a... Mano, já está a ser uma merda, mano. Este gajo, tu és mesmo mau a dar, a, tipo, a mandar bocas, meu. Eu sei. Mas eu sou na mesma. Como é que destróis? Tá. Mano, esse Américo. Olha, tenho um livro lá em casa
que eu comprei quando estava no quarto ano, que é piadas para mandar a alguém que nos faz bullying. Eu vou-te dar esse livro. Está bem, eu não gosto de ler. Não é que seja uma novidade, dá para perceber que não gostas de ler, mas convém. Tens em áudio? O relator. Tu és o relator. Eu sou o gajo que luta, ele é o saco de boxe. Só que às vezes acabas por te aleijar com um saco de boxe. É verdade, é verdade. Pois, é um saco muito fodido, ainda por cima preto. Não tem. Hã? O Américo tem alguma coisa com os pretos? Ele é racista. É mesmo, racista. Dás uma racista. Se alguém não tem autoestima, é este caralho, meu. Eu tenho autoestima. Tu gozas com os teus, meu. Mano, eu sou diferente. Já te vivi. O que é que está a acontecer? Eu não estou a entender. Do nada é gang sign. Gang sign. Olha que é a broca rebordecadora. Fumar tabaco é o quê? É o vício dos burros. Então, não, mas agora, mas concordo contigo. Fumar tabaco é um vício dos burros. Fumo é um vício dos burros. Vou construir a frase de maneira diferente. O vício do tabaco é um vício dos burros. Fumar tabaco não é um vício dos burros. Porque tu podes fumar tabaco sem ter um vício. Imagina, eu acho que estás a gastar dinheiro para danificares a tua saúde. Perdes efetivamente dinheiro. Sim. E não estás... Que a quantidade de coisas que tu comes todos os dias que prejudicam na saúde e que tu gastas dinheiro com isso. Porque tu podias ser muito mais... Imagina, acabaste de comer um bife do caralho. Vai-te fazer mal à saúde, era melhor se comesses uma salada e ficava-te mais barato. Sim, sim, sim. E aí eu comi salada, portanto... Mas comeste carne também, ou seja, puseste duas coisas no teu corpo. Se fores a comparar em curto prazo o que é que te faz pior, sim, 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 sim. Acho que é incomparável. Consiga, tu gastas claro, dinheiro, não te faz bem... é igual ao tabaco. Então é vício dos burros. Então és burro. Claro, não, porque eu não bebo álcool, eu não bebi álcool não sei há quanto tempo, eu não bebo. Eu também não. Eu não bebo. Eu não bebo, eu não fumo, eu não faço drogas. É a maneira dele. Eu consumo drogas. Qualquer coisa faz mal para alguém. Tipo de substâncias que me alteram o consciente. O que eu acho é que tudo em demasia faz mal. É isso, é isso. E acho que um equilíbrio ameno de tudo é bom. Até água em excesso faz mal, rapazes. Bem, depois desta conversa de drogados e fundamentalistas, vamos para Lisboa. O interno, meu. É que parecia nos vídeos que o roxo era tipo mais estridente, entendes? Já. Yeah. Também não vi a luz do dia, vá, também. Mas pronto, estão aqui algumas luzes. Tipo, é incrível, mano. É mesmo fixe, é mesmo fixe. Imagina, se eu sair hoje à rua e 5 pessoas me... Espero que tenham gostado do vlog. Sim, sim, sim. Vamos para Lisboa, cansados. Ponham like, comentem, subscrevam. Ativem as notificações porque estamos a dropar vídeos todos os dias, não é novidade nenhuma. E fiquem vivos para o próximo. Seus cães.